Beleza, galera? Boa tarde, boa tarde. Estamos aqui na rodovia Carvalho Pinto, sentido Guaratinguetá. São 14 horas e 45 minutos. Hoje, dia 15/9/2015, aniversário da minha filha Carla, futura advogada, logo, logo está se formando. Estamos passando aqui para esses lados aí da Jacareí, ó. Mas só que nós estamos na Carvalho Pinto. Beleza, galera? São 14 horas e 46 minutos. Vou postar esse vídeo daqui a pouquinho para vocês. Quero mandar um salve aí para toda a galera que está curtindo os vídeos aí do YouTube. Deixa comentário, sempre que dá um tempinho, gente, eu vou lá e dou uma olhadinha nos comentários, algumas coisinhas aí, mas tá muito complicado, não dá pra individualizar não, cada um. Mas tamo junto, um abraço, galera, felicidades, tudo de bom. E vou me acompanhando aí, que eu vou fazendo os vídeos, sempre que dá a gente vai fazendo algum vídeo, postando alguma coisa aí pra vocês aí, na medida do possível. Mandar um abraço pro meu amigo lá, o Gabriel, da Conar Acessórios e Rodoar, lá do Posto Bonese. Mandar um abraço pro meu amigo Zizo, pro Teta, tudo lá na GBN, pessoal. Sempre estão acompanhando os vídeos. Eu sou uma pessoa que não tenho nenhum tipo de problema com grupo, com nada. Pra mim é tudo a mesma coisa, tudo igual aí. As pessoas que me tratam com respeito, eu trato todo mundo com respeito. Então, pra mim, o importante é fazer amizade com as pessoas, ter respeito e respeitar todo mundo. Valeu, galera, um abraço aí, ó. Rodovia Carvalho Pinto, uma das 10 melhores rodovias do país, junto com a Ayrton Senna emenda ali. Realmente é uma rodovia boa, só que é cheia de surpresinha nessas cabeceiras de ponto. Radares fixos. Mas você andando dentro da lei aí, não vai ter problema não. Vai ficar tudo chique, bacanizado. Um abraço, galera, até daqui a pouco. Tamo de novo aí, tudo de bom. Vou parar ali na frente do posto Ola, tomar um cafezinho e postar o vídeo no Wi-Fi. Beleza? Tamo junto.